favorito. Vamos começar? Ninguém manda em mim! Boa luta pra você, colega. Você manja das coisas. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Coisas úteis. Quero partilhar. Você tá mandando bem. Eu trouxe uns recrutas novos pra você. Alimente-me com sua ira. Eu vou viver, mas faço um estrago. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Esse aí pode fazer a diferença. Não deixe a peteca cair, colega.
trouxe uns recrutas novos pra você. Boa jogada. Mal posso esperar pra ver no que vai dar. Não deixe a peteca cair, colega. Coisas. Eu vou guardar esses pra depois. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Das coisas. Tô gostando da direção que você tá tomando. A gente vai acabar com vocês. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Continua dando gás aí. Contrate um desses recrutas aí.
Eu acho que dá pra vencer essa parada. Continua dando gás aí. Não deixe a peteca cair, colega. Como estão as coisas? Uhul! Você tá por cima da carne seca. Tá com vocês. Recrutar enquanto pode. Contratar esse lacaio vai render o triplo. Não deixe a peteca cair, colega. Lacaios realmente carregaram o piano. Boa jogada. Mal posso esperar para ver no que vai dar.
a peteca cair, colega. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Contrate um desses recrutas aí. Realmente encarniçada. Contratar esse lacaio vai render o triplo. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Contrate um desses recrutas aí.